E aí, tudo bem contigo? Eu sou o professor Fabiano Pereira e estou aqui para resolvermos mais uma questão que foi aplicada lá no concurso do TRE de São Paulo, mais precisamente para o cargo de técnico judiciário. E todas as quintas-feiras nós estamos aqui para resolver mais uma questão de direito administrativo. E antes de avançar, eu queria só te lembrar, para você se inscrever aqui no nosso canal, ó, basta clicar nesse quadradinho vermelho. E aí, você vai estar se inscrevendo no nosso canal. E assim que você se inscrever, clique também no sininho que aparece aqui em cima, que é o sininho de notificações. Porque aí você vai ser notificado, notificada automaticamente sempre que um novo vídeo for postado aqui no nosso canal. E aí fica muito mais fácil porque você não precisa ficar pesquisando os vídeos. Ele já vai aparecer na sua timeline do YouTube. Vai ficar muito mais fácil para você. Combinado? Vamos lá? Resolver a questão de hoje. Vamos lá. Ó. Oh, a questão é uma questão que versa sobre atos administrativos, que, diga-se de passagem, é o assunto mais cobrado em provas da Fundação Carlos Chagas, quando nós falamos em direito administrativo. Então vamos lá. Olha o que diz essa questão. Os atos administrativos são dotados de atributos que lhe conferem peculiaridades em relação aos atos praticados pela iniciativa privada. Quando dotados do atributo da autoexecutoriedade, então vamos lá. Quais são os atributos do ato administrativo? Primeiro, o que são atributos? Atributos são características do ato administrativo. Isto é, quando um ato administrativo é editado, automaticamente ele vai produzir uma série de consequências. Ele vai produzir uma série de efeitos. E essas consequências são, são chamadas de atributos. São características do ato administrativo. E quais são essas características? Basicamente, são quatro: primeiro, presunção de legitimidade ou veracidade, segundo, imperatividade, terceiro, autoexecutoriedade, e quarto atributo tipicidade. Então esses são os atributos que você precisa conhecer para responder às questões de prova, independentemente de qual seja a banca organizadora. Essas são as questões que você precisa conhecer. Então vamos lá resolver a questão. Letra A. Quando dotados do atributo da alta executoridade, admitem somente controle judicial posterior, ou seja, após a execução da decisão pela administração pública, mas a análise abrange todos os aspectos do ato administrativo. E aí? E aí, que é o seguinte, nós estamos falando aqui de atributo da autoexecutoriedade. Que que qual é a característica desse atributo? Bem, é o atributo da executoriedade que permite à administração pública Executar as suas próprias decisões, independentemente de autorização de intervenção do Poder Judiciário. Então, em determinado momento, a administração pública toma uma decisão. Se a decisão não for respeitada pelo destinatário, a própria administração pública tem essa prerrogativa de obrigar o destinatário a cumprir aquela decisão sem precisar de uma autorização do poder judiciário. Aí eu queria que você se lembrasse o seguinte: a autoexecutoridade, ela não está presente em todos os atos administrativos. Existem alguns que não gozam de autoexecutoridade. E o exemplo mais comum em prova é o exemplo da multa, porque a multa é um ato administrativo. Contudo, entretanto, todavia, a multa não goza de auto-executoridade. Sabe por quê? A administração aplicou a multa ao destinatário. Se o destinatário não pagar essa multa, a administração pública não pode exigir diretamente do particular o pagamento da multa. Não pode, por exemplo, entrar na casa do particular e penhorar os bens do particular para vender e garantir o pagamento da multa. Não pode. Para fazer isso, ela precisa de uma autorização do poder judiciário. Então, para as questões de própolis, nem dizer, né? A multa... É uma exceção à autoexecutoriedade. Então, muita atenção quando você for responder as questões de prova. Multa é uma exceção à autoexecutoriedade. Ficou claro? Então, vamos lá. Aí vem a letra A e diz o seguinte, ó, é, que o controle que é feito pelo judiciário somente pode ser posterior, ou seja, Após a execução da decisão pela administração pública, é só depois? Não, é óbvio que não. Por quê? Logo após a publicação de um ato administrativo, por exemplo, ainda que a administração não tenha executado aquela decisão, valendo-se da alta se o particular já sabe que amanhã ou depois a administração vai tentar obrigá-lo a cumprir aquela decisão, antes de a administração pública obrigá-lo a cumprir a decisão, esse particular, esse destinatário do ato, já pode ingressar com uma ação no poder judiciário, dizendo: O judiciário, a administração deu uma ordem, mas eu não concordo com ela. Então, antes que a administração me, me obriga a cumprir essa ordem, me, me obriga a cumprir essa determinação, eu já quero que você interceda e diga para ela não fazer isso agora, porque ela está agindo de forma ilegal, tá vendo? Então, antes da administração implementar a alta executoriedade o particular já propôs uma ação judiciária, justamente para evitar que ela faça isso. Então, não é somente depois que ela já implementou a decisão, já exerceu a autoexecutoriedade, é que será cabível a interferência do Poder Judiciário. Não é assim que funciona. Ficou claro? Letra B. A letra A está errada, né? Letra B. A autoexecutoriedade implica na prerrogativa da própria administração executar, por meios diretos, suas próprias decisões, sendo possível ao judiciário analisar a legalidade do ato. Certinho. Letra B. Então, realmente, isso é o que caracteriza a autoexecutoridade. Só que nós temos que deixar bem claro que o Poder Judiciário ele pode sempre analisar essa autoexecutoridade para verificar se a administração pública agiu em conformidade com a lei ou não. Então, essa é uma prerrogativa do Poder Judiciário, sempre. Para analisar a legalidade do ato, o Judiciário sempre pode atuar, sempre pode avaliar esse ato. C. Não podem ser objeto de controle pelo poder judiciário. E aí, acabei de dizer que todo ato pode ser analisado pelo poder judiciário em relação à sua legalidade. Então, está errado a letra C. D. Submetem-se ao controle de legalidade e de mérito realizado pelo poder judiciário. De mérito, não. O poder judiciário realmente vai atuar, mas apenas na análise do controle de legalidade. Controle de mérito, não. E letra E. Dependem apenas de homologação do judiciário para serem executados diretamente pela própria administração pública. E aí? Depende de homologação do judiciário? É óbvio que não. Porque se dependesse de homologação do judiciário, então nós não estaríamos falando de autoexecutoridade. Ou seja, uma coisa que acontece automaticamente por própria decisão da administração, já que nós teríamos a participação do judiciário. Então o judiciário não participa. Essa é a característica da autoexecutoridade. A administração toma decisão e implementa a sua própria decisão sem precisar da participação do Poder Judiciário. Seja para autorizar, seja para homologar. Ele simplesmente não participa no primeiro momento. Ficou claro? Então, resposta, letra B de bola. E aí, gostou dos comentários? Então, eu quero que você dê um joinha, dê um like no vídeo, porque isso é muito importante para mim. E além disso, compartilhe o vídeo com seus amigos lá nas redes sociais, para que nós possamos alcançar um número ainda maior de pessoas. Posso contar contigo? Valeu! Bons estudos e até o nosso próximo encontro! Tchauzinho!